Aí tu vai esperar fazer o carvão pra depois ir pro... Não, vou esperar queimando lenha agora e vou empurrando a lenha lá pro fundo. Só que eu vou abrir aqui pra ajudar. Porque às vezes quando tu empurra assim, ela desfaz o fogo, né? Desmancha. Isso, às vezes sim. Vou deixar pular essa boca, daqui a pouco já tá pra lá. Tu já abriu lá em cima? Já. Na hora que tava cheio de fumaça. Quer ver uma coisa? Presta atenção. Tem uma fumaça no motor já. Sim, sim.